Vamos lá, galera, bom dia, não, boa tarde. Fazendo manutenção Hyundai Santa Fé novamente, mas agora com outro defeito. Ele apareceu com barulho e eu já achei o que é. Aqui, ó, o embuchamento do eixo traseiro estourado, um barulho que me incomoda muito. As buchas do estabilizador dele também estavam bem debilitadas. Vamos fazer a substituição. Tei!